Hoje é o Dia Mundial do Chocolate. E vamos fazer uma receita com chocolate. Cenouras caramelizadas com sirup de chocolate. Ai, que horror. Pois, mas se fosse bolo de cenoura com chocolate, já toda a gente gostava, não é? Então, tenho aqui estas cenourinhas lindas, que são ali da minha horta, mas podem fazer com uma cenoura qualquer. Olha para elas aqui. Lindas, lindas. Gosto de apanhá-las assim pequeninas, porque elas ficam mesmo com um sabor espetacular. Ouro líquido, sal, tomilho e pimenta. Damos assim uma voltinha para o tempero chegar a todo lado. Air fryer, 200 graus, 6 minutos. Se quiserem façam no forno, elas têm é que ficar cozinhadas e assim com uma corzinha porreira. Era mesmo isto. Sirup de chocolate. Muito fácil. Vinagre balsâmico. Quando virem que já reduziu um bocadinho, desligam o lume. Chocolate negro, 2 bocados de uma tablete. Chocolate para dentro e vão mexendo até o chocolate ficar completamente derretido. Mel. Está pronto, ó. As cenouras e o belo do sirup. Bom, eu sei que isto pode parecer um bocadinho estranho, mas a conjugação destes sabores todos é perfeita. Beijinhos e abraços. Tchau.